E aí, pai? Você achou que comprei ali? Porra! Rodão combinou pra caralho, viu? Pô, lindo. Nossa, fala pra tu hoje é feriado, né? Quinta-feira, é uma pena os feriados não ser igual era na minha época. Feriado aqui a rua tava pocando, tio. Era pípara jogar bola, era peão, bater tazo, bater figurinha. Nunca que a rua ia estar desse jeito. Devagar. Tranquila, sem criançada. Acordei agora, meio-dia, né? Hoje eu vou iniciar nos meus stories aí a divulgação do pré-treino, né? Tô muito feliz e muito realizado de estar na FTW, muito feliz e realizado de estar meu pré-treino nas ruas e mostrar um pouquinho do meu potencial, mano. Acho que a gente tem um baita potencial aí de levar motivação pra galera. E não é um pré-treino, não é um produto, tá ligado? É uma motivação, mano. Tem gente que se motiva assistindo o Pablo Marçal, Pastor, Valdemiro. Eu sempre me motivei com pré-treino, mano. Tomava o pré-treino, pô, ia treinar. Isso é eu, mano. Ah, isso e aquilo? Não, nunca vendi pré-treino. Nunca fui o cara do vender pré-treino, né? Hoje, graças a Deus, a gente tem um patrocínio. Hoje a gente consegue, né, estimular a galera a vender. Mas essa não é a questão, mano. A questão é pré-treino da Mansão Maromba, velho. Essa eu tinha ficou pena, velho. Ficou diferente, mano. Porra. Pode ir lavada. Então é isso, vou divulgar. O nome do vídeo é Feriado do Toguro, como que é um feriado do Toguro? Não tem mais. Mas seu geral, tá bem? Beleza? Opa! Ó, nós vamos adesivar esse carro aqui. Esse carro vai pra BH. É aqui, pá! Graças a Deus aí, ó. Mais um vencedor da quebrada. Teve meses aí, anos, que o que foi o sustento dele foi os nossos adesivos, mano. Então é... Ei, pai! Calma, matou, que eu fui roubar a brisa do cara, velho. Não tem tempo, não. Ai... Ô, Matuto! Chama o cara aí, ei, Matuto! Chama o cara aí. Ah, pra pagar, pô. Tô no catarro aí. Tá chamando aqui, eu tô aqui. E pai, tem que fazer o adesivo do Diabo Verde lá, pô. Bora fazer, pô. Até sexta tem que estar na mão. Até amanhã? Não. Sexta que vem? É. Ah, não. É tranquilo. Quanto você mandei fazer? 10 mil? É 10 mil, 5 mil FTW e 5 mil Diabo Verde. É, isso. Pode mandar fazer, pô. Tudo bom, velho? Beleza? Bom. Trouxe o branco ali? Trouxe. Tem um branco e um preto. Vê o carro branco. É, o preto... É o branco? Não, o Celtinha fica badarosca, mano. Não, o Celtinha não. Só cola nesse aí. Então é isso. Isso aí é o carro que as meninas vão pra BH. A gente vai cobrir o evento da Aleira do Sul, né? Nosso atleta aí. E, mano, a gente tem a parte de história, mano, na mansão, tá ligado? Só que... Às vezes a galera não consegue contar a história, pô. Pode falar, a gente tem um segurança ali, né? Que ele fica no radinho. Ele é nosso vizinho. Tava desempregado também. Tamo empregando ele, o filho dele. Tamo empregando a filha do seu Jair também. Então a Mansão Maromba não é só vídeo, bunda, peito, ego, like. Não, mano. É emprego. Hoje virou uma fábrica de motivação, a fábrica de ajudar pessoas. Tá tudo tranquilo aí? Esse carro aqui? Tá com a chave? Tá aberto. Deixa eu acordar. Se tiver alguém com cara de sono, vai tomar. Essas subidas tem que cortar, rapaziada. Isso aí. Vou cortar. Bora, pai. Tá subindo aí, tudo bom? Bom dia. Bom dia. Que visão brabo. Não tem câmera não aí, Isa? Vai embaixo. Yeah, man. Oh, yeah.
mundo aleatório do MIB, mano. Você abre e tem a... A sala aleatória. Os MC estão no corre dele, mano. Fazendo dele sem incomodar ninguém. Fazendo... Ajudando o próximo aí. Eu emprego dois MC, tá ligado? Fora ajuda que a gente dá total. Comida, moradia, produção, gravação, clipe. A gente emprega dois MCs aí. Fala pra ela que tá desligando o carro dela, pô, se ela vai aguentar dirigindo. Ah, sim. E aí, Rayara? Quê? Tá bem? Tô bem, tô bem. Sabe aquele carro lá que você tava morrendo demais? Hã? Sabe aquele carro lá? Por quê? Não, um adesivar. O carro tava ruim, né? O motorista. É, o motorista tava ruim. Um adesivar. Carro é diferente pra mim. Adesivar o carro, né? Adesivar o carro, nosso maroma. Você tá andando pra baixo pra cima aí, pô. Vai pegar esse trecho. É, vou pegar, porque... Daquele jeito até lá, ele dá não. Passar por comigo em Facebook. Pô, era só acelerar. Só acelerar. Era só acelerar. Você tava soltando demais a embreagem e não acelerando. Deus, morreu umas 10 vezes, cara. 10 não, 10 foi pouco. Vai colocar adesivo lá? Tá colocando. Vai, tá colocando. Você tá colocando? É isso. Vou ser um aroma. BH, né? Chegando BH. Quem vai? Você tem. Vai eu, saiu e... Chamou ela já? Vai não. Vai lá, chamou ela. Tá dormindo, tá? Acorda no tapa. Deixa eu falar. Não sei, não. Também não sei, não. Que parte já saiu? Aí. Olá. Sayuri. Olha aqui. Dor de cabeça. Tô te chamando lá na academia agora. Ai, tô mal. Corre lá embaixo. Tá bom. Tá tudo doente. Tem uma surpresa pra você. Corre lá na academia. O que você tem? Costa pra ti. É isso. É isso, né, galera? Só vocês viram? Do cabeça, do cabeça aqui, mano. Exato, dor de cabeça. Mas eu ainda não falei pra ela que a gente vai... Pra viajar, porque ela daqui a pouco que ela vem pra cá. Tá dor de cabeça. Quem? Saiu. Ela não vai querer pra pegar? Não falei. Não falou, não, só chamou. E ela? Falei, vamos lá, da academia, todo mundo te chamando. Tem uma surpresa pra você lá. Ela, ai, tô com dor de cabeça. Deitada lá. Nossa, eu achei de belzinho, tá ligado? Favela. Querendo ou não, a galera da mansão, a gente tem um carinho enorme pra ela, igual a gente tem pros cholas, igual a gente tem por diversas pessoas. Então, ela surta, mano. É o psicológico dela, não sei qual é. Fez a gente cortar a parte do vídeo que eu tô obrigado por ela, pela toma hate. Vocês também tem que entender, galera. Como é que eu posso dizer pra não falar, mano? Ela é trans, porra. Tipo, aí vem no comentário chamando ela de moleque, chamando ela disso, daqui, dói no peito, porra. Eu não sei essa dor porque eu não sou, mano. Mas ela é trans, porra. Ela sente qualquer pancada, dói nela, porra. Imagina você tá se dedicando dieta e falou, tu tá gorda. Não vai na alma. Falou que eu tô gorda. Mas nem se compara, pô, tá ligado? Então, a gente tem que ponderar as brincadeiras com ela. Pô, chamar a menina de moleque é foda, mano. Chamar a menina de tromba, essas paradas. Mas é foda. Eu não ligo, porque não dieta tá certo. Então, se eu estivesse fazendo certo. Mas é uma outra realidade, tô comparando com a Sai, pô. É. Então, a gente entende, eu entendo muita coisa dela, tá ligado? Por isso que ela tá aqui ainda, pô. Eu gosto dela pra caramba. Pô, ela faz parte da minha família. Eu não tenho muita família por perto e vira e mexe, ela tá ajudando. Vira e mexe, ela chega junto no Pix ali ajudando a casa, vira e mexe ela tenta ajudar, tá ligado? Esses dias
Ela não é de fazer public post. Só que aí ela virou pro cara e falou, vai ajudar o Toguro? Vai. Ela fechou, tá ligado? Então, todo mundo que vem, igual o vídeo anterior, mano, vem, surra e vai embora. A Sai chegou com 20 mil seguidores, mano. Eu nunca vi ela mudar por fama, nunca vi ela mudar por dinheiro. Ela tá com 80 mil no bolso aí, que ela fez com as paradas dela. Ela não mudou, mano. Toda hora ela quer ajudar. Todo mundo tem defeito, mano. Toguro tem defeito. A golpista ali tem defeito. Ela falou, não é pra essa chama de golpista? Ah, é, porque eu não sou aí, eu sou a não é? Sua cara não engana, porra. Esse que é o pior. E você? A cara, não. Dá uma... Não, pelo amor de Deus. Olha isso. Eu vou acordar. Olha isso. Oi. Eu sou uma pessoa. Sem graça. Então, mano, esse é um vídeo da Sai, mano. Ela é mansão, pô. Ela tá dois, três anos com a gente. E ela tá junto, mano. Tá dormindo na triliche ali, tá ligado, mano? Então, a Sai tem condição de morar... Morumbi, alugar um apêzinho lá e fazer o trampo dela. Essa é a minha meta. Não. Só que ela tem uma restrição, não sei o que é, mano. Esses dias a gente tava comendo na padaria. Eu falei, Sayuri, você é rainha das pessoas que estavam ali. Tinha algumas trans, eu falei, você é rainha dessas pessoas, mano. Você levanta essa bandeira. E ela, tipo, ah, se essas pessoas não gostam de mim, então a gente tem que vencer essa barreira dela. Não é. Então a gente tem que vencer essa barreira dela, mano. Né? E. Deixa eu falar um negócio pra tu. Isso, cara, ali que eu tô treinando pra não roubar minha brisa. Falou, sobe, cara. E aí, parça, de boa? Só de boa aí? De boa. E aí, parça, se eu não roubar a brisa do Duguro, viu? Porque ele, por estar treinando, não gosta de roubar a brisa do Duguro. Ah, não. Desculpa aí. De boa. Alô? É nóis. Eu queria agradecer, nosso canal já monetizou. Nosso canal já tá monetizado, já vou colocar AdSense. Mano, tô muito feliz, bateu o termogênico, mano. Você usou termogênico? Essa porra parece droga, mano. Hoje não usei, não. Mano, é FTW, mano, eu tô felizão. Quando bate, mano, eu tô feliz, parece que eu tô fugindo a cabeça, velho. Rolê, micareta, meninas, mulheres, sexo, orgia. Foi. Por quê? Tô no auge da motivação, tô até saindo lágrimas aqui. Eu falei mulheres, orgia, sexo, alô. Oxi, tô quieta, não olhei pra você não, olhou, hein? Tá com ciúme? Eu não. É bom. Porra, você levou um tiro. É bom, né? Cutucar os outros. É bom, né? Tô cheio de espinha na cara, deixa. Ele fica com o negócio amarelo saindo pulso, não deixa eu tirar. Mano, bateu pré-treino, irmão. Não fala de coisas boas, mano. A gente tem um projeto na Mansão Maromba. Que é eliminar esse estúdio musical que vocês viram aqui e jogar na frente. Só que de grana, mano. Grana. A gente... Mano, foda de usar termogênico que é isso, cara. Eu viro um filósofo e não treino. Real, mano. Doidão. Bateu pré-treino de um jeito. Hoje eu vou doar pipa na quebrada. Esquece. Hoje eu tenho que doar esses pipas que eu vejo a molecada empinando. Hoje eu vou doar. Vou treinar, vou comer e vou doar pipa na quebrada. Você poderia... Eu vou pra um lado e você vai pro outro, pra mansão. Fechou? Fechou. Mano, bateu o termogênico daquele jeito, mano. Eu não preciso de mais nada aqui no rolê, ó. Termogênico da FDW. Não preciso de termogênico gringo, não real, mano. Não uso mais pré-treino gringo. Não uso mais termogênico gringo, a parada bate, fãs. E se não bater, a FDW vai devolver seu dinheiro, mano. Bate, mano, a parada bate, real. Pode falar comigo, tudo, eu tomei o Diabo Verde e não bateu, mano. Pode vir reclamar aqui na porta da mansão que a gente vai dar um jeito. Bate, mano, tem como. Tô retardado mental, mano. Pai, vídeo 10, 1, 4, 7, 10. Fechou 5 vídeos por dia, será que você dá conta? Vídeo. Oxi. Porra, tive que acordar ele hoje. Ô, oh, só que eu fui dormir ontem, fui dormir 6 horas da manhã, editando o vídeo e fazendo as capas, mano. Vai tirar o passaporte, eu acho que, mano, se tudo... Falei com o tiozão Cariani, aí falei, tiozão, o canal deu uma caída. Ele falou, mano, deu uma caída, o YouTube geral deu uma caída. A gente tá tentando sair, mano. YouTube, eu larguei... Mano, eu viro filósofo, velho, quando eu tomo pré-treino, velho. Vira, mano. Mas bateu... Você tomou o termogênico? Não. Toma, mano. Tu tá triste, mano. Toma Diabo Verde, mano. É o nome do pré-treino. Eu juro pra tu, mano. Então eu vou fazer meu treino. Eu vou treinar peito hoje porque eu tô com dor de cabeça. E se eu for treinar outro músculo, não vai. Então, às vezes, você tá zoado em casa, cara. Faça algo que você gosta. Então, quando eu era burro...
eu estudava matemática. Porque matemática era bom, mano, tá ligado? Então, tem dias que você tá bem pra caralho, estuda algo que você odeia, física. Eu fazia isso. Não dava muito certo porque eu era burro, mano. Não é que eu era burro, eu não era muito esforçado. Se eu fosse presidente, eu ia mudar o sistema do estudo das escolas, mano. A galera tem que, tipo, com 10 anos, você já tem que fazer uma parada pra ver o que você quer ser quando crescer. Um psicólogo ali, uma parada... Um ano fazendo, o que esse cara tem probabilidade? Ele joga bola? Pô, vamos incentivar. Pô, ele joga futebol americano? Vamos incentivar. Pô, ele... Então, com 10 anos, dá pra saber se o cara tem um porte físico legal. Dá pra saber se ele tem probabilidade de ser um youtuber. Na época, mano, eu ia pra diretoria todo dia, mano. E todo dia eu falava pra minha psicóloga. Hoje eu lembro, mano, por que você faz bagunça? Ah, porque eu quero chamar atenção. E a psicóloga achava que eu era louco. Não era louco, mano. Eu era youtuber, porra. Então, se lá atrás a minha psicóloga me orientasse pra ser jornalista, pra ser um apresentador, pra ser um ator global, pra ser um... Entendeu, Fernandes? Então eu vou mudar o sistema. Pessoal, eu tô grupo político, mas será que eu vou pra política? Uma treta, você é louco, suave. Pré-treino de graça. É isso, pai.